beleza? Lucas da Automecânica Lucas Motorsport. Hoje a gente está com o Nissan Sentra B17 2014, revisão dos 80 mil. Vamos lá? Aquela revisão prática, não tem muito o que se fazer com um carro dessa magnitude, tá? Do básico e os problemas crônicos que dá, beleza? A gente já entramos aqui com essa revisão básica: óleo, filtro de combustível, filtro de cabine, como é que tá. O óleo tava no período certo, de um cliente da casa, já ó, aparentar um pouco claro, tudo jóia. Esse carro tem um problema quando liga o ar-condicionado, ele faz um barulho, o problema tá no eletroventilador, vai ser substituído também, beleza? E seguindo aqui, a gente encontrou alguns detalhes. O cliente reclamava de um chiado quando pisava no freio. E olha aqui, ó, o principal problema em si não é a pastilha, porque essa pastilha de freio não é desse carro. A dele mesmo tem uma orelhinha aqui que vai encaixada. Essa presilha que faz que não trepide a pastilha nem causando um barulho, beleza? Já recomendado. O disco aqui está em bom estado ainda, não tem fissuras nem ressalto. E aqui a gente encontrou o problema de sempre do Sentra, né? Kit batente quebrado, todo esfarelado, já não é mais original, nem o amortecedor original. Tem uns pedaços dele por aqui. E é isso aí, vamos seguindo a nossa manutenção básica aqui e vamos adiante. Vamos que vamos.